Nossa, gente. Já tô com pouca luz. Ai, não. Ai, a Dani. Aqui, eu também tô dessa vez. A Dani trouxe umas novidades pra gente esse ano. Mas é porque da última vez, o que que a gente veio? A câmera tá limpa, deixa eu ver. Tá aqui, Matheus. Acho que tá. A gente veio passar a noite e a gente esqueceu que era no supermercado da última vez, que eu já tava um pouco cheia dessa vez. Aquela vez que a gente gravou, né? Eu não comi nada, meus amores. Eu tô aqui sem almoço. A Dani ficou 4 horas botando cílios. Não, fiquei lá deitada, empalhada, senhor. Tô perfeita. Deixa eu falar. Que é isso, para, pô! Deixa eu falar uma coisa, ó. A gente chegou no supermercado. Ai, agora são 9h52, ele fecha daqui 8 minutos. Então o que a gente tem que fazer é entrar. Só que nós estamos com cada mochila. Gente, porque dessa vez nós vamos dormir. Então, quer dizer, eu trouxe um travesseiro, um negócio, mas a minha bolsa tá muito grande. Você trouxe suas coisas, Dani? De dormir? Todo mundo trouxe mochila com meu travesseiro é essa aqui, ó. A mochila do Rangel. Pois é, então. Brincadeira que a gente trouxe pra você. Gente, vou malhar. Nossa, olha a Fu, tá achando da melhor. Olha a Fu tirando isso. Nossa, de dedo. Ainda bem que eu não trouxe nenhuma mochila, que aí fica parecendo que isso aqui tá dividido pra nós. Segura essa. Eu seguro essa. Segura um. Excelente, já deixa eu falar uma coisa. Pega um carrinho. Pega um carrinho. Gente, só tem funcionário já e a gente tá chegando agora. Só que é compra de viagem. Tem isso. Tem você já vai pôr aí dentro, né? Não, eu vou falar assim. Nossa, gente, a gente chegou quase, ela tava fechando. Também acho, coisa. Também acho. O que é isso? Essa travesseira ou mil. Essa mochila tá tão estufada que era um travesseiro. Ai, Jesus. Mas, gente, esse mercado inteiro tá olhando tudo. Olha a Fu, parece que ela tá com um bebê dentro do carro. Olha a Fu, olha a Fu. Guarda pra mim, guarda pra mim. Não sei se nós estamos no aeroporto. Pega ela aí pra você guardar. Agora vai ter que carregar. Como é que você conhece? Porque o que tá de terno? Clebin Tominho? Não, eu não tive que ir de terno gravar dentro do estabelecimento. É, graças a Deus ser gerente aqui. Deixa eu falar, alguém tinha que começar a olhar uns produtos. Eu já vou comer um sushi. Olha aqui, ó, uva. O que vocês acham? Ai, clara de ovo. É o que eu queria comer. Naniquita. Clara de ovo, acho que é o que eu queria comer. Se aparecer quando tem desse lá em casa, eu não ia falar. Gente, clara de ovo é verde? Nossa, vamos abrir pra gente testar se é verde? Não, né, Randia? Não agora. Ah, tá. É, que clara de ovo. Duvido que vocês bebem clara de ovo. Nossa, não tomei nem a gente, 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 Dani, eu acho que é o gerente que tá lá. Agora você acha? Eu arrumei um lugar bom pra esconder. Aonde? Aqui embaixo. Nossa, é muito bom mesmo. Mas você não vai caber, né, Matheus? Você do tamanho parece professor de Natal e você não entra aqui nunca. Não, o Matheus vai ter que colocar as claras de ovo em cima dele. Vou falar pra vocês, na sinceridade, nunca. Eu tô pensando em comer sushi. A Udia tá decidindo. Carne misturado, prensado, sushi e carne. Sushi e carne junto? Eu quero misturar tudo, quero ficar até com azia de tudo que eu vou comer. E se a gente tirar as garrafas quando fica? Se a gente tirar todas as garrafas e entrar no meio? Aham, vocês vão caber assim, no tamanho que vocês estão. Eu vou fazer uma coisa. Desafio da luz aqui. Vamos fazer Bird Box Challenge aqui dentro? Ah, não, vou virar tudo. Não pode. Não pode. O que você pôs a banana na Nex aqui? É, sabe o que era? A gente tá pegando produto. Uhum. Então vamos pegar aqui, ó. Brutrangem. Vem. Cuidado aqui, ó. Abaixa a dentela perto da janela. Abaixa. Não tem nenhum banquinho pra sentar, tá tudo molhado no chão. Tá molhado. Tá sim. Tá molhado. Sim, olha aqui, você não tem molhado. Ai, que susto, tá chegando aqui. Acho que é só um... Ai, que susto, é um reflexo do rio. Não, parece... Tá demorando, que é isso? Ai, gente, é o pessoa, cara, é o último aqui do lado. Vamos falar abaixo. Hoje a gente não vai entrar aqui não, né? Aqui óbvio que não, aqui é de queijo, não é de... O que é ali? Dá pra sentar naquele canto, gente. Nossa, tá frio pra caramba. Você não trancou a porta ali, não? Essa aqui? Vamos trancar na área de... Gente, se fosse trancar, nós já tinha morrido. Já tô pronta. Você tá light hoje. Tô light. Mentira. Tá sendo queijo. Abaixa, abaixa. Abaixa. Esse gelado aqui é paradinha. Deixa eu ver de oração. Sempre. O que a Dani conseguiu? Não dá pra sentar a gente, não? Vou ficar aqui até amanhã nesse corredorzinho. Você acha que é horas vai estar vazio? Tipo às 11 da manhã. Vou ficar congelada com esse gelado. Tá doido, que friagem. Gente, eu vou comer da verdade. A gente não escondeu no lugar de peixe. Aposto que ia estar caindo neve. E não, e caindo neve é um fedorzão de peixe, né? É verdade. Porque peixe, ninguém merece. Eu já acostumei a dar de peixe todo dia. Deixa eu ver o que tá pegando. Ai, tira de peixe. Só com você. Meu peixe. Apagou tudo, apagou. Tão bacana. Eu vi onde apaga.
Ó, oh, são 10h27. Vamos esperar, uns 5 minutos. 3 minutos, gente. 3 minutos. Só vamos esperar. Eu acho que tá tudo. Deixa eu falar. Pera. Eu vi. Mas aqui não vou acender isso, não. Gente, eu tô desde 10 da manhã tentando descobrir se eu levo sávia ou champignon. Eu comi na praia. Eu quero. Vamos fazer? Chega. A gente tava vendo se tinha mais botão pra apertar. Deixa eu falar uma coisa. Não, calma. Será que a gente dá uma apagada? Acho que a gente deve estar acendendo até o letreiro lá fora. Quem quer ver a nova dança? Qual que é a nova dança? Você não quer aproveitar e comprar comida na sua casa? Nunca tem naquele lugar? O que que você falou? Nunca tem comida na sua casa. Pois é, sabe o que você podia fazer? Passar a levar comida, porque o pouco que tem lá você come. Ô, gente, sabe o que eu tô querendo? Uma coca geladinha. Nossa, cheiro bom. Boa. Eu gostei. Ok, com a Dani aqui, vai ficar fedorento. Coitada da porra, vou tá carregando tudo. Vocês estão preparados pra mostrar o que que tem aqui dentro? Nada. Eu acho que vocês não estão. Não, isso já é outra vez. Nossa, ninguém tá sabendo. Isso vai cobrir 4 pessoas. Nesse eu cobri que eu tô com frio, essa parca. Você acha que isso vai cobrir quantas pessoas, Rangel? Não, o que que o Matheus tá filmando? Tá parecendo de ladinho. Ah, odeio. De ladinho. Deixa eu falar pra você. Gente, quem eu sou? Feio, chato. Feio pra caramba, fedorinho. Mas você tá filmando o quê? Eu não sei. Vocês. Não tô entendendo. Aqui, mas então nós vamos acampar aqui, gente. Olha, posso eu vou emprestar. Rangel, olá. A gente já tá perdendo muito tempo. Eu vou emprestar pra minha irmã Daniele, porque ela tá precisando. Ai, vamos comer, eu já tô ansiosa. Olá, Rangel. A gente tá perdendo muito tempo. Vamos fazer piadas. Ai, meu Deus. Eu devia estar fazendo uma coisa, limpando o chão. Dani, você hoje tá... Uau! A gente não acabou, mas a gente... Finish! Dúvida por quê? Qualidade é? Era só porque já tinha... Olha como que eu sou bonito, veja! Olha como que eu sou linda! Uau! Nós já fizemos esse. Essa piada, meu amor. Sabe o que é que eu sou? Não! Brilhante! Sabe o que, que você tem? Cibo, né? Sabe o que a Dani tem na cabeça? Batuta! Sabe o que, é que você nunca vai ser? Ter músculo. Você nunca vai ter músculo. Ô, Fu, sabe o que você é? Um pato. Chega, chega. Vamos encontrar um lugar pra Páscoa. Você é baixada, eu vou ficar. A gente achou o lugar, é aqui. Olha o lugar que lindo. O acampamento tá ótimo. Eu já fui. Vamos estender, então. Vamos estender? Você acha que a gente faz aqui mesmo? Eu acho que estende. Aqui tá cheirosinho, né? Cheirosinho. A gente pode até abrir uns amaciantes e jogar no chão. Pra quê? Mas aqui, eu quero lavar umas roupas. Quem tem dormir agora? Primeiro passar na noite do Matheus, gente. Vocês perdoam ele? Deixa eu aproveitar aqui, é que vocês estão assistindo. Deixa o like pra nós saber que você gosta desse quadro, porque não é fácil, né? Como vocês estão vendo, a gente nem sabe como vai ser o desfecho. Você brilha. Ô, gente, eu acho que quando eu te trago mais coberto, nós vamos passar a noite sentadinho mesmo de cócoras. Não, eu, por exemplo, já estou. Deixa eu falar. E se inscreve no canal também, qual o próximo YouTube está chegando. Também tem outro passando a noite na semana que vem, então não perca. Tá, o que é esse fantasma da ópera? Você, quando você deixa o like, você é bruto. Chega. A Dani tá viciada em fazer as piadas, ela vem atrás de mim fazendo. Sabe o que eu quero? Que você, ó. Daqui. Verde. Eu acho que a gente tem que fazer uma dança pessoal. Por quê? Porque esse é Mercado 2. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. X.
chega. Que horas que a gente conta? Deixa eu falar o que a gente podia fazer. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar carrinho e vamos fazer uma competição que vai decidir quem vai fazer o jantar pra quem. Tá. Então vai juntar eu e Matheus. Eu quero perder essa competição. Eu não quero fazer jantar pra vocês. Eu quero que vocês cozinhem. Quem perde pra é que faz, que querida. Ganhar, boba. Então você tem que ganhar. Tem que ganhar pra gente não fazer. Posso fazer uma entrada antes, não? Ele não pode. Ah, ela quer perder. Não quero ser dupla dela. Ah, eu tô nem. Mas agora já fui. Ah, não. Eu vou ser individual. Eu vou ser individual. A FUPA prefere ser individual do que tá com a Dani. Pratinha. Vamos só uma entradinha. Só pra poder molhar. Ai, gente, será que tem na geladeira? Óbvio, né? Não, gente, como é que funciona? Eu posso só pegar o trem e abrir e tomar? Sim! Olha, Dani. Será que eu posso abrir e tomar? Pode. É assim que funciona? Tá tomando do bico? Não acredito, também quero. Tá gostoso? Mano, por que você não pegou gelado? Tá muito bom. Ah, não sei. Já dele tá longe. Gente, não demos conta. Já estamos pegando umas coisas, mas o jantar é mais tarde. O que a gente tá preso nessa parte? Vamos ver o que tem pro lado de lá. Credo, Fu! O que é isso aqui? Ei, tá aberto, é. É um peixe. Para, Fu! Sai de perto de mim! Guess too much, tô brincando. O outro tá tomando, ficou mega feliz. Ele abriu e falou, pô, a outra é o quê? É Sushi Girl? A Dani não dá conta, né? O que que abriu vários, vai? Eu não abri nenhum, não tá aberto, eu vou pegar a Dani, não. Quero isso. O outro tá comendo até sem hashi, também vou. Não, é uma fome, eu tô morrendo de fome, gente, tô com fome desde... Toda hora eu fico olhando assim, eu fico com medo, sabe? Sabe quando você tá fazendo alguma coisa, você acha que tem alguém olhando? É, eu mesma. É Deus. Não. Esse já é nosso jantar, esse é entradinho? Entradinho, gente, a gente vai passar a noite pra quê? É, apressar. É uma delícia de suco. Não. Cada coisa no seu tempo, e esse tempo eu tenho uma ideia de competição, vocês nem deixaram eu falar. Não tô nem aí. Ui. Eu vi aí esses dois rachinhos, se eu precisar aprender, me assei. Vamos fazer uma brincadeira aqui, é o seguinte. O que que o Matheus tá fazendo? Tô as contas de tudo que a gente gastou. O quanto... Ricardo é funcionário do mês, viu, gente? Quanto que a gente gastou, Matheus? Vem aí. A gente gastou até agora 150 mil reais. O quê? É o seguinte, cada dupla vai pegar um carrinho. Como vai funcionar? A gente vai pôr, sei lá, vamos pôr tipo 3 minutos e a gente vai fazer competição, que eu vi isso uma vez, de ter que pegar no tempo mais coisa com a letra. Ah, que letra? J. Nossa, J. J não tem nada. K. Não, K não. K não, tá brincando. Vocês não gostam de nada. Mas deixa eu te falar, não pode. J pode. J pode. J pode ter o mesmo produto repetido. Isso. É. Não. Senão então não top. Vou pegar tudo que eu achar ali. Então vamos! A gente já tem a Nanica, vamos letra B? Aqui, vai ser letra J então, né? Tô tomando não, choque em tudo. Dedanha, vamos, vamos. Então vamos, toma a dedanha. De alfabeto. Então calma, vamos pôr aqui pra gente tirar. E onde vai ser o ponto de encontro? Ponto de encontro. Aqui, faz a janta. Naquele lugar. Ah, no lugar da janta, pra comprar os produtos. Tá, tá. Isso. A dedanha. L. Calma, deixa eu pôr um negócio aqui. Botei 3 minutos e 30, começou. Foi. É com ele. Vai. Will Walker. Sai, Dani, separa, gente. Tá, calma. Leite moço. Nossa, vou pegar um, já peguei. Nada, tem a letra, Dani. Gente, isso é difícil demais. Presunto, lele, é água. Laranja, não, suco de laranja, pode? Suco de laranja, acho que não, né? L. Ai, Jesus. Não tem uma marca, Dani, com L. Ai, lá. Matheus, vai no corredor, eu vou no outro, pra gente agilizar. Olha! Lê. Gente, não é possível, eu tô ficando cego, eu acho, eu não tô vendo. A gente vai perder! Vai, Dani, pelo amor. Leite. Leite. Cadê? Achei. Não achou nada? Nossa, Matheus, você é péssimo. Devia ter pegado outra dupla. Ai, para com isso, não tem pra ganhar. Vambora aí, meu Deus. Vai. Não. Olha com os olhos. Achei. Ai, aqui não tem nada. Etiquete, alpino, laca. Vem, que negócio difícil, viu? Não sei, não apitou ainda aqui, não. Peguei esse leite Ambelli, pode, né? Pode. Vamos dar leite Ambelli. Cadê? Já peguei, idiota, tá dentro do carrinho. E como é que você grita que elas vão ouvir? Acabou! Gente, acabou. Foi outro. Uma péssima dupla. Nossa, o Matheus é uma péssima dupla. Muito Matheus difícil. É uma péssima dupla, gente. Ele foi e pegava os mesmos ingredientes que eu. Eu achei muito difícil. Ah, quanto você tem? Nós achamos mais, acho mano. Que não. Uma, duas, três,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, peraí. Não, mas esses dois não. Chocolates aqui iguais? Não, não. Um é não, a gente também pegou dois chocolates de ontem. Não vem, não. E se você tiver dois iguais, é não. Não pegamos igual, não. Um, tá é, li, um é laca, o outro é lacta. Então, laca e lacta. Dois, três, lacta e laca. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Banana é. Banana é ele. E leite, isso aqui é. E também. Leite, gente. Mas é porque eu peguei lasanha também, Fu. Então tá. Ah, então uma, nós perdemos? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E! Girl power. Always. Tá, nossa. Então agora a gente tem que ir esperar vocês cozinharem. Tchau. Obrigada. Ó, oh, eu quero um bifeto bem grelhado. Na verdade, eu acho até que eu vou fazer o meu, que vocês não sabem. A Dani não aguenta, né? Eu sabia que ele ia fazer isso. Tem como fazer salada também. Não é a gente. Olha a fila de quem quer salada. Eu não tô entendendo mais. Mas é tão ruim de cozinha. Não, sai vocês duas daqui, ó. Nós que vamos cozinhar, ué. Tapioca! Gente, meu cinto estourou! Já estourou e você não comeu nada? Já estourou. Ai, Dani, estourou, mentirosa. Você que engordou aí, rapidão. Olha isso, tava mais velho. Nossa, que Nossa, Dani, tava mais velho que você. Na verdade, o cinto é da Natália. Natália, amiga, Nath Carvalho, desculpa. Eu acho que a gente tinha que fazer a janta pra comer todo mundo sentado no chão. Eu vou fazer a minha, não quero. Então faça, eu vou buscar mais ingredientes pra pôr. Tá. Prazo manjericão. Eu tive a ideia da gente desligar e fingir, tipo, chegou alguém pegar a gente, sabe? Apagar as luzes? É, é. Preciso deixar a câmera lá filmando pra pegar a reação delas. Vamos apagar tudo? Vamos. Tudo. Será? Ah, não, essa daqui. Deixa só essa cena. Lembra os dados. Ah! Gente! A luz apagou! Oh, acabou a luz! Angel! Elas estão gritando, não, acabou a luz. Vou chegar lá assustando. E aí você liga, liga daqui 30 segundos. Oh! Será que acabou? Não, você acabou de tudo. Ai, você me assustou, vai ver um pequeno reflexo seu, seu amor. Pode ligar, Matheus. Você viu que eu deixei a câmera filmando aqui? Não, né? Vai se ferrar todo mundo aí! O que, que eu e a Dani estamos escolhendo aqui? A gente já tá tirando os ingredientes. Nossa, Dani, esse é filé e mostarda Dijon. O que, que tem? Eu tenho esse divertido pra vocês, turma. Eu não entendi, achei que era um apagão, mas depois eu percebi que poderia ser um problema. Que poderia ser você fedendo. Seca. O que, que é isso, gente? Com a banana na mão. Estrogonofe de frango. Ele chegou atrasado, né? A piada ali. Matheus, ele tá no primeiro passagem, ele tá muito emocionado. Tá, não, tá querendo. Então, pode saber qualquer coisa? O que você quiser. Jogar os trinchos strong? Não, comida não é brincadeira. Não. Comida é só pra comer. E até tonta, isso. Você tem que ficar baixando. Comida é de comer. Eu amo, eu vou botar qualquer coisa aqui, sem esquentar nada. Eu e o Matheus vamos cuidar da parte do que a gente vai beber. Isso. Quem você quer beber? Eu comer, não tô nem. Quem você quer beber? Eu bebo água com gás. Tá. Eu quero Se tiver limão espremido, perfeito. Suco de morango. Limão espremido, tá achando que é quem? Restaurante. O Matheus disse que vai ficar tomando sucos caros. Sucos que eu não posso comprar com meus pais. Hoje eu vou tomar todos. Você acha que a gente leva uma dessa? A Dani pediu água com gás, vê se tem água com gás. Deixa eu ver. Tô vendo, não. Não aqui. E eu vou pegar essa. Também acho que eu vou pegar uma pequena pra beber até lá, pra não ter que beber essa no bico. Ai, que delícia. Eu quero queijo. Açaí, açaí. Se tiver aqui esse? Esse. Não, menor, né? Nós não vamos aguentar você tomar. Você também não, né? É. Peraí, deixa eu ver as outras. Será que essa mulher tá feliz comendo Amora, espaguete de palmito? Isso deve ser bom, mano. Não acho. Amora, morango, laranja, maçã. Olha isso na sua mão. Delicioso. Açaí. Melhor. Ai, deixa eu provar. Eu amo açaí. Muito bom. Açaí é muita vida, juro. Meu Deus, é a cara do verão. Meu Deus, que delícia com banana. Uhum. Nossa, que delícia. Dá mais um pouco. Muito bom, meu Deus do céu. Voltei com açaí, gente. Tá lindo. A água com gás da Dani. Ah, esqueci. Deixa eu tomar um negócio. Vai na barriga. Dani, você ganhou açaí? Ai. Gosto. Dani, a gente não achou sua água com gás. Aí a gente prefere trazer açaí. O que a Dani tá fazendo ali? Eu não entendi. Ele era uma pedra. Olha o que tá bom, juro. Dani, o que é isso que você tá fazendo? Pode fazer isso aí, não. Pode sim. Quem disse? Deixa eu botar um pouco só pra ver como é que chefe... Para de pôr mais. Sua chefe disse? Eu já vi as moças fazendo aqui, elas fazem assim, elas esquentam o primeiro ingrediente. Aham. Uhum. Gente, eu fico tão entretido nesse supermercado, eu quero fuçar tudo. Ô, funcionário Daniel, tem como você fazer mais rápido, por favor? Ah. E aqui, isso aqui, ambiente de trabalho, você vai ficar cantando roupa assim? Gostei? Tá igual um quesinho de cavalo. Então faz
ver, né? E você, funcionária Luísa? Ô, funcionária Luísa, meu Deus do céu. Duas funcionárias que não dá pra contratar, viu, vocês duas? Deixa eu ver. Peraí que já tá ligado, deixa eu desligar. Cuidado com a mão, tá? Oi, pessoal, vim fazer aqui, ó. Um unboxing, esse queijo custa R$19,90. Ele é da Baby Bath. O queijo vem assim, embaladinho. Aí você abre, ó. Vamos ver, ó. Tô abrindo, hein? Ó. Olha! Eu tô fazendo review de queijo R$19,90. Gente, dá pra ir fazendo aqui pra gente... Mano, parece sabonete, aquele sabonete de hotel. Boa. Melhor queijo do mundo! Você tá com medo de andar pelo supermercado? Eu ouço os barulhos nos trem aleatórios. Anda com a câmera lá então. Não. Pra você pegar os efeitos paranormais. O pessoal quer ver. O pessoal quer ver as atividades paranormais. Vocês querem ou não, pessoal? Tá bom então. Vai lá, Matheus, você consegue. Ai, meu Deus. Olha isso. Dá muito medo, juro. E do nada houve uns barulhos. Tipo, eu fui fechar o freezer uma hora ali. Deu um barulho no freezer. Não sei se tem gente aqui ainda, sei lá. E eu não ouço barulho de ninguém. Parece que eu tô sozinho no mundo. Porque os meninos já estão longe. E eu fico andando. Eu sempre acho que vai surgir alguém da prateleira, sei lá. Meu Deus. Acho que vou pegar alguma coisa gostosa só pra me entreter e me distrair enquanto eu tô andando aqui sozinho, gente. O que será que eu pego? Tem uma pipoca doce que eu amo. Nossa, olha os caixas vazios, juro. Dá muito terror, parece que o mundo acabou. Tô sozinho no mundo. Ai, meu Deus. Vou levar uma flor pra Dani. Ela vai amar. Cadê? Onde que eu pego aqui, gente? Vou levar essa aqui. Vou levar essa flor pra Dani, minha amada. E chocolate eu pego depois. Dani, you are my sunflower. Eu trouxe uma flor pra você, meu amor. Vou entregar isso aqui pra ela, ela vai entregar minha comida feita. Obrigado, querida. Você é o sol da minha manhã. Eu tenho alergia à girassol. Sério? Não. Achei que era verdade. Te amo, menino. Como é que tá o processo aí, pessoal? Ô, a Fu tá igual o Zorro com essa espada. Oh. Não parece. Nossa, tá igual o estrogonofe. Já tá pronto. Misturei muitas coisas. Amigo, seu tá um pouco estranho. Para, Matheus, de ficar filmando. Não, tô gostando. Tá top, viu? Meu tá top? Aham. Uh-huh. Nós três tá quente, sério, tá fumaça. Uh-huh. Daqui a pouco a gente volta, né, gente? Quando a gente vai comendo. Beijo. A Dani tá procurando sal, eu vou ter que comprar talher. Como com a mão, né? Eu quero talher também, o meu tá muito grande pra comer com a mão. Os flops, eles comem do jeito que dá e fazem as coisas do jeito que dá. Se você quiser se tornar um flop, você vai ter que comer sem as mãos. Quem pega guardanapo, seu burro, vai? Olha a outra chamada de burro. Acha guardanapo. Para! Não, pega lá pra você. Não. Lá no negócio onde tava cozinhando, ai. Ah, não. Anda, Angel. Então... Pega lá pra gente, Matheus. Só toma cuidado com o monstro do supermercado. Esse negócio difícil. Que pega criança à noite. Me dá um pedaço aí. Gente, a Dani tá atrás do sal até agora, ela não chegou, não. Eu tô amando nós comemos no corredor de limpeza. É o quarto. A gente é esperto, é porque a gente... Nem é só por causa disso que a gente bota as coisas aqui na parte limpa, então sempre vai ficar parecendo que tá limpinho nossa casa. Sabe o que o Gabriel Medina faz? Surf. Engraçado, hein? Eu tava filmando, deixa eu mostrar pra vocês. A Dani trouxe o sal, caiu tudo! Mas a Dani pegou o sal, olha o que ela fez com o sal. Não sei o que. Por quê, né, Dani? Porque você é bruta. Porque você não espera. Você queria abrir o sal do jeito errado. Você abriu, olha o tanto que voou. Assim. Era. Mas o que você gosta de fazer? Comer. Quebrar tudo. Vamos lá, cadê a flor que eu te dei? Não tá aí com você? Opa. Cadê a flor? Verdade. Ali. Eu dei uma flor. E uma sunflower. Exagerei um pouco, gente. Eu peguei dois trens desse gigante. Sua crush tá perguntando se você gostou da sua comida. Amei, amor. Muito bom. Oh, que amor é esse? Eu vi chamando de amor. Dani e Matheus sentados no crepe, fazendo tudo errado. Dani botou veneno no crepe do Matheus, ele vai cair no chão. Eu tô caída, povo, deixa eu falar. Eu tô precisando de uma glicose, eu vocês não estão, não? E a Dani fazendo foto nosso escondido. Pra quem quer essas fotos, Dani? Pois é, ela tá fingindo que nem não tá mandando. Conto. Deixa eu falar, vocês não querem uma glicose? Não. Agora a gente tá cheio de sal doce. Ai, pode ser. Eu quero sorvete. Eu quero alfajor. Vamos lá caçar o alfajor! Gente, o Matheus quer que eu vou com ele buscar sorvete. Tá rotando toda hora, que delícia. Juro. Ai!
morri do coração. Eu correndo, gritando. Eu assustei demais. Eu não achei o alfajor. Não achou? Mas Verde Mar tem tudo, só procurar. Deixa eu falar uma coisa. Queria tanto abrir um Kinder Ovo. Como que pode, gente, um lugar ter tantas coisas belas assim? Olha esses chocolates ricos e incríveis, que não vem de outro lugar. Acho muito chique. Acho muito, tudo muito chique, eu fico até na dúvida do que eu posso comer. Não sei o que eu como. Nossa, eu nunca comi esse Kit Kat rosa, vamos comer? Vamos. Será que é bom? Barato, muito bom chocolate. Ah. Eu quero comprar ele. Quantas moedas de ouro você vale? Se você 12. Achar um alfajor, eu te dou todas essas moedas de ouro. Eu quero comer meu sorvete logo. Você tá cansado, filho? Correu? Você vai comer com quê? Tá, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu não queria perguntar nada disso, não, mas aqui. A gente tinha uma pessoa que chamava Daniela, que tava com a gente, ela deu uma sumida. Vocês acham que o segurança pegou ela? O sorvete. Deixa eu comer esse picolé que eu amo. Que susto. Não, já tá com o sorvete na mão. É abrindo. É, olha aqui. Você tem colher por acaso? Eu acho que vem aqui dentro, mano. Sabe aquelas mini colheres? Aham. Uhum. Quero ver que ele falou que... Juro que vem, gente. Vocês nunca comeram isso aqui, não? Eu amei, Matheus. Quem anda com um sorvete desse na mão pra comer na rua, Matheus? Eu amei, tá com esse pote na mão. Nossa, prova esse chocolate rosa. Ai, gostoso, é de quê? É tipo... Naturalmente rosa. Menina veste rosa, chocolate verde azul. Amei, Matheus. Você comprou uma colher pra isso? Colher. Deixa eu ver, dá um pouquinho. Dá um pouquinho. Ai! Peste! Você não... Sai! Você vai ter que comprar essa colher. É, o que é isso aqui? O galo. Gente, depois que eu comi, aconteceu alguma coisa com a minha barriga. Cocô. Olha, Tange, parece... Cuidado, vai ser igual uma alavanca pro chão. Eu arrumei tudo lá na cozinha, tá? Você arrumou? Tudo. Arrasou, que eles nunca vão ver quem a gente entrou. Nasce um pouco, né? Porque as asilhas não lavem, não. Não, nem tem sal ali no chão, não. Pouco sal. Eles acharam que o pão que foi e empurrou o sal. Foi um problema que aconteceu. Foi só uma deficiência. Nossa, eu quero sorvete. Dani. Eu tô limpando o chão. Pois é, limpa a nossa casa porque esse chão tá a peça. Ô, gente, juro que eu tô quase cochilando aqui. Vocês podem fazer um silêncio. Ai, para, Dani. Deixa eu contar uma história de terror. Tava meio sem sal. Vou contar uma história de terror. Não. Era uma vez. Eu acho que já tá no horário do. Isso é sal é brita. Que tamanho de sal mesmo aqui, gente? Mas deixa eu te contar a história então que você vai gostar. Era uma vez que você tava na sua casa e ficava gritando. Não gosto. Dani, não gosto. Dani. Isso aconteceu de verdade. E agora ele tá aqui no verde. E era pessoas do outro lado da rua. E agora, para. Deixa eu falar um negócio para, porque se essa luz apaga, eu trinco de um jeito. Eu tava, olha aqui, vou contar uma história pra vocês. Eu tava tendo um pesadelo, tipo assim, com uns monstros muito, muito, tipo assim, muito pai. Aqueles monstros dá muito medo. A Dani. E nessa hora eu tava de boa. Aí do nada a Dani apareceu, acordei assustado. Falei, nossa. Ficou feliz, esse né? Eu não aguento. Porque pra... Ai, gente. Esse monstro não dá. Tô morto. Gente, quando eu tava na escola e eu perdi o bebê, o menino falou assim com gente o outro do na céu. Sala. Você já viu a hora? Que horas são? Quase 4. Que isso, mano. Por isso que nós estamos... Você conta depois, querida, porque daqui a pouco nós estamos aqui deitados. Eu vi que você tá com um pouco de dermatite no seu pescoço. Gente, o povo da padaria chega cedo, você sabia? Porque o pão tem que ficar pronto pra 6 da manhã tá vendendo. Então nós temos que ir. Ah, eu podia levar um pão pra casa, né? Você tem que esperar o pessoal do padeiro chegar pra você poder levar o pão, mas né? No, ah, não vai ter pão de um dia pro outro, não né? Não vai ter pão. Gente, nós vamos sair daqui com o meu filho. É, eu tenho certeza que lá fora tem segurança. Como eu vou sair daqui? Não, óbvio. Daqui a pouco vai ter funcionário aqui na... Então a gente tem que esconder e esperar os funcionários chegar e sair? Ai, vai ser lindo. Vamos esperar pra ver se vai funcionar. A gente chegou no supermercado. Junto com vocês. Primeiros. Entendi. Sabia que às vezes isso dá certo? Isso às vezes dá certo. Eu não vou ficar até 7 horas da manhã, não. Eu tenho que malhar. Então calma, gente. Nós temos que achar um plano. Não sei. Mas calma. Mochila, vamos mostrar aí, se a gente achar uma saída, a gente já sai. Tô pensando. Que comeu, hein? Tá ali, ó. Já vai ter que pagar lá. Deixa o dinheiro. Ai, vocês vão dividir comigo. Eu tenho não. Uns 30 reais. Eu tenho dois. Eu não tenho nada, nem carteira outra. Novidade, né? Que vocês não têm dinheiro. Vocês já não. Eu vou levar isso lá no caixa, vou passar na máquina. Deixa eu falar uma coisa. Então, enquanto eu vou lá fazer isso, vocês vão encontrar um jeito de sair desse lugar e me avisa. Eu? Não sai sem mim, não. Tá bom. Eu? Não quer achar, não? Então vai ficar. Mas se você achar que eu tenho capacidade de fazer isso. Deixa então, eu falar. Tudo. Vamos lá, Matheus, porque eu não sei como é que nós vamos sair dessa vez. Uma saída de fundo. Peraí, deixa o DNA dela aqui. Eu vou pegar, peraí. Esse é o nervosinho. Isso? Não, esse é negócio do supermercado. Ai, pera, gente, vocês vão ficar tudo torto aí que eu tenho que... O que a gente pegou tá nesse carrinho aqui, tá certo? Tá. Ai, gente, ó, passando a noite no mercado, viu? Eu tô quebradinha, tava uma delícia deitada nesse chão. Eu já tinha me... Eu só esperar ficar de manhã pra comer mais. Eu já tinha me esquentado aqui nesse chão, Matheus. Que saco. Vem, Matheus. Rangel, vai lá pagar logo, gente, juro. 5 horas da manhã, no mínimo, já deve ter alguém aqui. Será que não tem uma saída, tipo... Aquele ali é o do peixe, aquele né? É do peixe. É. Aquele foi onde a gente tava. Vamos desligar a luz ali, será? Tem altas portas, altos
lugar de passar, não sei. É, mas eu não sei se nada lá vai dar pra que, rua, não. Vai que for. Será? Isso aqui é o quê? Dá dois dias usar corrimão? Não. Ó, esse elevador. Isso não leva a gente pra lugar nenhum, não? Será? Uai. A gente, nossa, não tem medo de entrar nesse elevador. Pô. Eu tenho também. Parece uma caixa de... É, Deus me livre. Aqui, leva pra onde? Hã? Não é saída, não. Essa escada aqui também. Mas é, essa escada é pra onde? Ixi, tô com medo. Isso foi o recado dele. Ixi, tô com medo. Deixa eu falar, é agora, que não tem saída, nós estamos presos. Se a gente fosse disfarçar de alguma coisa? Não sei, tipo, ele tem umas vassouras, né? Mas a pessoa da faixa não sai com vassoura na mão. Gente! Cadê esse povo, gente? Gente, vocês acreditam? Nem vou contar quanto que eu tive que passar no cartão com aquelas compras. Indignado. Posso contar pra vocês? R$150. Gente! Ô, Matheus, teve uma ideia muito boa. Nenhuma saída daqui dá pra rua. Ou a gente vai ter que sair na porta normal, ou o Matheus falou pra gente ser... Aqui eu não achei nenhuma. O Matheus não subiu naquela escada ali. Ele ficou com medo. A gente acha que ela é tipo um terror. Assim, dá luz aqui, dá uma medo. Olha, dá medo? Parece que não tem fim. Não dá medo assim, não. Acho que... Não sobe, Matheus. Isso é porta. Calma, deixa eu ler. Por favor, não mexer. Entre as lojas? Será que dá pra entrar na loja? Será que se eu aperto isso, sobe? Ai, não. Ai, Jô. Jô, seu. Jô. Nossa, achei que era alguém. Tá, por que você tá apertando? Volta. Nossa, desce. Deus me livre. Desce, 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 desce. A ideia é o seguinte. Me conta. Eu vou fazer vibe, tô levando mercadoria pra fora do supermercado. E nós vamos em cima? Vai ficar vocês três aqui agachados, eu vou botar um cobertor em cima. É isso. Entendeu? Eu acho que vai dar certo. Que tipo, tô levando suas mercadorias lá pra tipo fora. Isso. Isso. Isso, boa, tô levando você peixe. Você bota lá pra isso. Fora. Leva as mochilas com levando... você pra não ficar, tipo. Levando peixe. Cobra a gente, você fala se rolou, se não rolou. Tem que enfiar por dentro assim, ó. Então, puxa, gente, puxa. É a primeira vez que nós estamos fugindo assim. Tô com medo. Eu acho que vai dar errado. Eu tô muito engraçado com essa touca, velho. Ah, tá rolando demais, galera. Mentira, arrumou. Que isso? Não, para, gente. Sai e confirmar o pessoal de casa, velho. Vem. Seus idiotas. Olha o que a gente vai fazer, Dani. Olha a minha ideia. Vocês não estão entendendo. Eu tô há horas sozinha lá fora procurando vocês. Há horas. Tipo assim, muito tempo, muito tempo. Olha onde a gente tá. Eu rodei o supermercado inteiro. Vem esconder rápido pra gente ir. Por que vocês não me avisaram? Nós te gritamos. Eu tô sozinha tem muito tempo. Ai, que triste. Você vai chorar? Eu tô muito tempo sozinha. O Matheus ligou. O Matheus te gritou. Gritou, Narizinho. Gritei. Fiquei gritando. Fiquei gritando sim. Que vocês tinham ido embora. Eu tinha ficado com atrás. Só isso. A gente tava quase indo. Então, senta logo. Senta logo. Senta logo. O que vocês vão fazer? Nós vamos ter que ir embora sim, o Matheus vai pedir de pessoa que trabalha aqui e nós vamos. Anda! Nossa, vocês nem pegaram o mundo. Vai logo, vai logo. Vocês não pegaram nada que me cabe. Vai logo, Dani. Me cabe, uai. Essas mochilas que vocês trouxeram parece que parece mais gente do que mochila. Pois é, mas foi graças às mochilas que a gente tem cobertor, graças ao cobertor não. Que nós vamos embora. Mudou essa vida mesmo. Que a Dani não vai embora? Eu vou levar em dois. Ah, pode ser. E a Dani, bota outra Dani, touca. Dá outra cera aqui. Bota outra touca. Bota outra touca, Dani, vai. Pega a touca. Boca, você me deixou sozinha. Não deixei, eu fiquei te amando. Fiquei Dani, cadê você? Matheus, mas tudo errado. É. Deixa eu falar um trem pra vocês. Tá dando saber. Muito certo, juro. Parece dois peixão. Faz. Tá mesmo, já estão saindo, né? Vambora. Dani, bota a touca pra gente levar eles e ele vai fingir que é funcionário dos peixes. Entendeu? Tem duas piranhas aqui também. Vocês são de peixe. Tem duas sereias. Nossa, que coisa mais horrível. Segura a câmera. Espero que não tenha ninguém lá fora. Senão nós vamos colocar demais. Ó, meu cinto ficando, gente. A prova do crime. Tô tenso. Eu tô entendendo nada, gordinha. Eu tô com medo. Para, não bate a gente em lugar nenhum. Vocês não estão vendo, né? Que a gente já tá trombando em tudo. Matheus, Matheus. Vai. Corre. Esse tem trem feio, não tem freio. Ai, Deus, que é isso? Saída, Dani. Ai, agora é hora. Gente do céu, vai. Tem gente lá fora. Não, gosta. não tem ninguém. Deixa eu abrir a porta. Gente, acho que agora é a hora que a gente só desce, não precisa levar o carro, né? A gente só pula e vai embora. É óbvio, vai. Tem mais. Corre, gente. Não, fica, meu Deus, galera. Semana que vem tem mais pra cima da noite. Tchau.